Plenty de trabalho está em Job Center de Bonaire. Caminho o werkgever Sampo Bini para entregar a vacatura. E eu preciso também de Bini registrar na mesa aqui e nós estamos para o match. O PBA, nós atende de Plenty de trabalho, nós queremos que busca trabalho só para acercar a Sampo. Mas atende o que o donador de trabalho também por Bini. Sim, não tem mais de Bini cerca de nós, então welcome cerca de nós também para trazer a vacatura. Ou se não, que me esteja de informação, nós temos para esse e nós temos para servir aqui. Senhor Indira, onde é o trajeto que você vai começar a viajar aqui para dois anos de trabalho? Explica o nosso trajeto. Sim, o trajeto aqui está BBL, Loan Cost and Subsidy. BBL está para beroepsbegeleidende leerweg, que é estudante por trabalhar e estudar à la vez. Então, o trajeto aqui está para leerbedrijven, que está reconhecer para ROA, que está em tekort sector nang e sector nang diskarsidad na Bonaire kamina nos mester ni en el local patraha ando ese ita construction horeca technique y agricultura señora mencioné acaba worry pero to junto que más tekort sector ta combos na llega na cifra na que sector nang kuta exigi kuta ta busca trado mas tanto sí kuta busca trado y no tin local. Então, eu ahorita haya, ene na mesa be busca ene já foba bin traha. Por exemplo, metselar, timmerman. Desta pese nos que nos ta anima e sector na aqui, pa estudiante na por studia, e saki na pa por bin ocupa e cupo na di trabalho aqui. Com essa aqui também para é dono de trabalho, está em trador, explica-nos isso aqui. Sim, estudante, foi hora está assim, BBL Upleiding, e tem que buscar um caminho para trabalhar. Então, ele está em escola um bebê para cima e ele está em quatro bebês para cima. Então, ele está em busca e caminho para ele fazer seu estúdio e sim a la vez. Então, eu tenho que acercar-nos agora e a companhia tem que acercar-nos para não porraia e BBL Loan Cost and Subsidy aqui. Qual é o subsídio aqui que não tem? Não tem maximal 50% de minimum loan. De maneira nós tursar, o minimum loan atual está 1.750, 50% de dieta virá 875 para a luna. Me tenho visto cerca também se estudante a começar a escolar 2023 para 2024 e está estudando ainda, a companhia concerni para acercar-nos e está ganha o bedrage, ou seja, para o período de um ano nós está buyback. Então, depois está seguindo para a luna. Ok, me dá a senhora Indira a oportunidade um dia mais para invitar-nos de uma dona de trabalho para o uso de oportunidade aqui com o plenty de trabalho para brindar. Sim, sí, não esquece uma chamada na tour e ler bedrijven que tem o sector de construção, horeca, técnica e agricultura para acercar-nos para fazer a petição para vir a remarque para ganhar e loan cost and subsidy aqui. Senhora, você vai para acercar-nos, mas tem modo que não pode ser online ou via de um website também? Sim, sí, por assim, ele via de chamada, chama-nos na 715-8346, 715-8346, ou manda e-mail para nós na info@plentyditrabalho.com, info@plentyditrabalho.com. E gostosamente nos que ajuda, nos que dá a tua informação como ester, se nos mesmo visitar e companhia também nos está assim, nos está traduzida, ou não pode ser que nós também não está welcome aqui na Plenty de Trabalho.